Eu estou recebendo a Vanusa Córdova, da empresa Multiplique Projetos e Eventos, que está organizando a primeira feira, a Expo Festas e Eventos aqui de Joaçaba, que acontece em agosto. Isso, né, Vanusa? Mesmo, sim. Como é que vai funcionar para o nosso leitor, para o nosso telespectador que está acompanhando essa feira, a primeira vez em Joaçaba? Em primeiro lugar, né, eu quero agradecer o apoio do Éder Luiz aí, junto com essa feira maravilhosa, que vai acontecer aí de 7 a 9 de agosto lá no Salão Paroquial Frei Bruno. E estamos aí, né, apresentando as tendências do mercado de eventos, né, o pessoal que trabalha com isso, que faz essas festas maravilhosas, né, a gastronomia, os docinhos, a parte infantil, né, essas festas lindas, porque hoje você fazer um evento é realmente fazer o evento, é a decoração, né? É tudo coisas lindas, são flores, são as partes ornamentais, né? Então tudo isso você vai conferir lá na Expo Festas. Desde fotografia, convites, bolos de casamento, acessórios, vestidos de noivas. Vai ser muito bonito. O interessante é que a entrada será 1 quilo de alimento não perecível. Sim. Todos os dias, né? Revertido para a PAI aqui de Joaçaba, isso? Isso. Fizemos o convite, né? Fomos pessoalmente com o prefeito, com o Rafael, fazer uma visita para a PAI e também mostrar nossa solidariedade, que eu acho muito importante isso. A pessoa vai conferir a feira, ela vai levar 1 quilo de alimento, além dela conferir os desfiles que vão ter, ela também vai estar contribuindo para quarta-feira, uma festa muito bonita para o pessoal da PAI. Rapidamente, então, como é que será a programação, Vanusa? Então, sexta-feira começa às 18h30, né, com abertura oficial às 19h30 e vai até às 23h. No sábado começa às 14h, né, vai até às 22h e no domingo às 14h termina às 20h. Muito bem. Então a gente agradece pela parceria e deseja sucesso. Obrigada. Sucesso para todos nós. Eu agradeço muito o pessoal aí que está junto comigo na Expo Festas. Temos a parceria da CIOC, do CDL também, né? Então, acho que tudo isso faz com que seja um grande evento.